Como devo investir em marketing, empresa iniciando agora? E se você está iniciando uma empresa, principalmente empresas familiares, me segue que eu sou especialista nisso. Cara, tem duas formas que o pessoal gosta de falar bastante. O Sebrae, por exemplo, fala de você investir de 2 a 5% do teu faturamento em marketing. Eu gosto mais de analisar a lucratividade, usa parte da lucratividade para o marketing, tá bom? Funciona bem melhor. Agora, antes de você investir em marketing, você precisa planejar o marketing, você precisa contratar uma boa agência, precisa colocar demanda, assim, você tem que brifar bem essa agência, porque senão essa agência não vai te entregar aquilo que você não pediu, não é verdade? E terceiro, organizar com eles os indicadores, quais indicadores que essa agência vai se entregar. Que aí você, tendo planejamento, uma boa agência, brifando eles e tendo indicadores, você vai ver se esse retorno de investimento acontece. Aproveita e compartilha com teus parceiros que vão começar a investir em marketing.